Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Tem uns bichos voando, incomodando aqui, pessoal. Ah, ficar esperto aqui, se movimentar um pouco, ok? Pessoal, estou em frente ao local fazendo um retorno aqui, certo? Primeira vez foi pancada, ok? Não estou entendendo minha câmera, coloquei para carregar, tá mostrando amarelo aqui, é complicado, certo? Mas vou estar, qualquer coisa que der problema, eu vou estar trocando a câmera aqui, certo? E é isso, pessoal, vou estar caindo para dentro, vendo o que eu consigo para vocês, certo? O local aqui, eu tenho a autorização de estar gravando, tá? A pessoa que veio, que passou por aqui, que viu um rosto ali no local, certo? Que deu a informação sobre, e a mesma pessoa que me deu a autorização para estar gravando aqui, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, a primeira vez que eu vim aqui, eu mostrei a frente do local, certo? Aparenta estar da mesma forma que da última vez, ok? O que eu fiz? Eu mostrei aqui o lado total aqui ao redor, certo? Passei por todas essas partes aí, ó, arriscando de animal peçonhento, cobra, alguma coisa do tipo, certo? Sem conhecer o lugar, ok? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. E é isso, pessoal. Tô retornando aqui, ok? Vou tentar uma comunicação. O que há aqui no lugar, certo? Olha isso, escuta. Bom, pessoal, alguns vídeos meus, tá? Alguns vídeos meus. Acaba pegando muitas coisas que eu não vejo até na edição. E acaba sendo visto depois, tá? Algo que se apresentam, certo? Entidades. Coisas demoníacas. Um bicho no olho aqui. Já está aberto aqui, já dá pra ver aí dentro, como vocês estão vendo, certo? Pessoal, vou repetir aqui, eu não sei o que foi, a câmera tá no vermelho, ok? Qualquer coisa eu tiro, recoloco a bateria, certo? Cara, tem muitos bichos voando aqui no rosto devido à luz, certo? Fazendo o seguinte, pessoal, tô quase tirando a bateria dessa câmera. Não sei se a câmera está captando aqui em relação ao áudio, pessoal. Tá? Mas dá para escutar tipo uns latidos e...
peço licença aqui do local. Cara, eu escutei alguma coisa. Eu escutei tipo um é. Me arrepiou aqui um pouco, tá, pessoal? Eu escutei um é. Na hora que eu entrei aqui, certo? Pode ter sido a minha lanterna, pessoal, mas eu vi algo passando aqui agora. Ok? Uma olhadinha aqui. Cara, algo andou aqui ao meu lado. É impressionante de arrepiar, certo? Olha isso, pessoal, como que é o fundo. Sem ter uma visão aqui do local, certo? Primeira vez que eu tive aqui, ok? Eu vim por ali, mostrei toda essa parte, andei aí por dentro dessa mata aí, dessa parte cheia de árvores, ok? Vocês viram aí que teve a parte do urubu aqui, que estava aqui, certo? De áudio. É isso. Pra vocês verem o que aconteceu aqui da última vez, certo? Da última vez, no caso, a primeira. Ah? Já sentiu a minha presença aqui no local. Olha isso. Provavelmente não vai dar bom pra esse bichinho aí. As aranhas já estão ali pra pegar. Bom. Ilhas quase caindo. Isso não é legal. Até pelo que eu já passei aqui, certo, pessoal? Ok. Vou estar fazendo o seguinte. Tem algo que está aqui ao meu lado, nesse momento, pessoal. Tem algo aqui ao meu lado. Lado de fora aqui, que está me observando, ok? Eu não só estou sentindo, me ouvi, certo? Eu acredito que se eu virar a câmera, não vai aparecer, tá? Mas foi bem aqui, ó. Certo? Bem aqui, ó. Onde vocês estão vendo a claridade, só que um pouco mais alto, certo? Essa região aqui. Tava aqui ao meu lado, ok? Eu senti, certo? Foi impressionante. Eu vi. Aqui, ó. Ok? Vou fazer o
fazer o seguinte. Para essas coisas, pessoal, não existe parede, certo? Isso não existe parede. Não adianta a gente falar que eu tô pro lado de fora ou pro lado de dentro. Se tiver trancado, eu vou estar me protegendo de alguma coisa, nada, certo? Para isso não existe parede. Vou me afastar aqui um pouco, pessoal, tá? Mostrar um pouco mais aqui de longe, certo? Possa ser que pegue algo nesse momento, assim, um pouco mais distante. Opa, opa, opa. Vou estar retornando aqui. Tá novamente por aqui. Vou fazer o seguinte, pessoal. Repetindo, tá? Pegando o aparelho aqui, certo? O aparelho tá aqui. Estou ligando. Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifeste agora. Cara, tem muitos bichos sentando em mim aqui. Não é legal, tá? Existe algo aqui, neste local. Eu já senti a tua presença. Que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Se manifeste aqui agora. Se aproxime desse aparelho. Entre em comunicação comigo aqui, com o que acha nesse local. Algo que queira se comunicar comigo nesse momento? Bom, vou estar desligando o aparelho aqui, pessoal. O aparelho está desligado, ok? Opa, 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 opa! Escuta isso. Cara, escuta isso. Cara, escuta isso. Vocês ouviram? Cara, é impressionante, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, vocês não têm noção.
impressionante o que eu escutei ali. O quê? É impressionante o que eu escutei ali, pessoal. Opa, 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 opa! Cara, olha isso! Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso! Opa! Cara, e olha isso, pessoal! As duas portas fecharam, cara! Cara, olha isso! Como é que eu tô arrepiado, pessoal! Olha isso! Cara, foi impressionante o que eu escutei ali! E olha isso, cara! É impressionante! Cara, cê é louco! Cara, cê é louco! Cara, impressionante, pessoal! Foi impressionante! Opa, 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 opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Cara, é impressionante, pessoal! Cara, cê é louco! Opa, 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 opa! Cara, seu louco! Cara, seu louco! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. E olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, cê é louco. Cara, é de arrepiar, pessoal. Eu peço o que há aqui nesse local. Que voz apareça pra mim nesse momento. Eu escutei algo aqui que eu acredito ter gravado na câmera. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no meu braço. Opa, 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 opa. Cara, olha isso! Minha nossa, velho! E olha isso! Olha onde foi parar, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, passou algo aqui do meu lado, eu tô inteiro arrepiado, meu estômago tá doendo, pessoal. Meu estômago tá doendo, vocês não têm noção. Nossa, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, cara. É impressionante. Cara, seu louco. Opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, cê é louco. E olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante. Cara, olha isso aqui, cara. Cê é louco. Opa, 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 opa. Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, mexeu aqui na minha frente, pessoal. Cara, é impressionante, olha isso. Cara, cê... opa, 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 opa. Cara, cê é louco! Cara, vocês têm noção disso, pessoal? É impressionante!
Opa, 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 opa. Cara, seu louco. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, na minha frente, ó. Olha isso, cara. É impressionante. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. É impressionante. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, é impressionante. E olha isso, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.